Fala galera, beleza? Tô de volta dessa vez pra jogar pela primeira vez Batman Arkham Origins. Hell yeah! Ah, eu quero jogar esse negócio. Seguinte, primeiro deixa eu abaixar o volume do jogo que tá alto aqui no meu ouvido, não consigo falar direito. Enquanto eu tosso. Seguinte, foi mal por eu tossir. Às vezes no vídeo eu vou tossir porque eu tô passando mal. Eu tô com febre, eu tô com dor no corpo, fiquei. Antes de ontem eu fiquei 3 horas no hospital tomando soro na veia, Kilmer. Então eu tô mal, tá? Eu não queria estar tá gravando o vídeo, mas esse vídeo eu tinha que trazer pra vocês. Porque eu tô louco pra jogar esse negócio, tá? Eu tinha que trazer esse vídeo. Eu não sei quando. Eu comecei aqui só pra poder organizar como é que é? O gráfico e zaz, zaz. Mas eu não iniciei a história nem nada. Foi mal. Eu tô muito gripado também. Viu? Eu tô gripado. Então é o seguinte, o online, eu vou trazer vídeo do Batman Online também. Só que eu não sei se vai ser pela primeira vez. Que droga! Eu não vou conseguir ficar falando muito, senão dá vontade de tossir. Eu vou trazer vídeo do Batman Online, só que eu não sei se vai ser eu jogando pela primeira vez. Então vamos começar a história. Eu não posso começar no. Tá, eu também não posso começar nisso aqui. Tem o modo de desafio, eu só posso começar no novo jogo. Dificuldade no difícil, legendas, dicas, brilho, beleza. Eu vou começar no difícil, mas eu quero dizer que eu posso morrer, porque eu tô muito enferrujado, porque tem muito tempo que eu não jogo nenhum Batman Arkham, beleza? Então vamos nessa. Mas de qualquer jeito eu vou zerar esse negócio no difícil e cala a boca agora pra vocês verem a cutscene. Percebeu que é véspera de Natal, senhor? Cara, parece que o Máscara Negra entrou na prisão aqui. Preciso encontrar o comissário Loeb antes que seja tarde. Eu não tenho. Eu tô sem palavras, cara. E não adiantava colocar facecam que eu já tá com a máscara. Mas, cara, eu tô completamente sem palavras, bicho. Muito foda, muito foda. E eu não sabia que tava dublado também. Eu achei que tava só legendado. Tá, aqui tem o mapa, como sempre. Nada, nada, eu não posso acessar. Não, posso sim, sou burro. Tá, isso aqui são atualizações: combate corporal, predador invisível, melhorias auxiliares. Enfim, perfis, blá blá blá, encheção de saco, vamos logo. Cara, eu tô completamente sem palavras, tô louco pra jogar isso. Eu não posso correr ainda, eu já posso me abaixar. Tá.
Beleza, aqui eu tenho os mesmos equipamentos que no Batman Arkham City. Eu não posso ainda acessar o modo detetive. Ainda posso deslizar. Homem! Mas até chegar lá, esse olho não vai ser a única coisa faltando em você. Ah, é, né? Atrás de você! Ah, bom, é. Acha que eu caio nessa? Tenta uma nova, seu. Que droga é você? Toma, seu trouxa! Não, fique longe! Eu acabei de salvar a sua vida, seu imbecil! Mas você não pode ser de verdade. Quem destruiu este lugar? Eu não sei o que é, mas é enorme. Onde está o Máscara Negra? Eu não sei. Ele veio atrás do Comissário Logue. Talvez um dos homens dele saiba para onde ele foi. Tá. A dublagem, cara, tá meio esquisita, digo. A voz do Bruce tá muito fina. Onde tá o Máscara Negra? Tá muito clichê, sei lá. Eu não sei se eu posso colocar em outra linguagem. Eu acho que eu teria que mudar o na Steam mesmo. Mas enfim, vai ficar assim mesmo, tá ótimo. Cara, eu não achei que fosse tão no início da criação do Batman. Eu achei que fosse algo tipo assim, ele já existia, o pessoal já sabia dele. Mas aqui, aparentemente, tipo assim, ninguém sabe dele. Ninguém. Eu preciso me jogar daqui. Ah, não. Tenho escada. Eu tô gripado. Droga. Cara, eu tô muito enferrujado, véi. Que isso, gente? Eu já vou morrer. Não. Aí eu não aceito. Morrer logo de início assim, não! Isso vai atrasar ele. Será mesmo? Die, bitch! Ah, eu tenho que derrogar ele. Cadê o Máscara Negra? Como é que eu vou saber? Eu farei você falar. Quanta dor você vai sentir até lá está em suas mãos. Vai se ferrar! Não tenho tempo para isso. Ok. Ele tá indo para a câmara de execução com o lobo. Jogada inteligente. Agora você pode dormir. Eu tô apertando shift para correr por algum motivo. Aí começa. Isso não é tão bom. Quem será que está no controle? Eu não posso ativar o modo detetive, mas beleza. Ah, não! Eu tô sem vida nenhuma, quase. Droga! Ah, não, minha vida recuperou já. Não vai não, cara. Ninguém vai me destruir. Eu não vou morrer nesse vídeo. Por menor que ele vá ficar. No rosto não. É o baiano agora. No rosto não. Na cara não, pra não estragar o Valório. Tá, eu teria que tacar o gancho. Vou usar o arpel para passar por cima depressa. Tá, cara, realmente essa dublagem da voz do Batman não ficou legal. Ele tá com a voz fina, sei lá. Não tá com a voz fina, a voz dele tá grossa, mas não tá tão grossa. Killer Croc, imaginei. Viu? Tô fungando porque meu nariz tá tipo entupido. Aff. Toma, vadia. Fala. Tudo você tem que falar. Não tem que falar nada não, então eu vou embora.
Tá dando uns lags às vezes, por causa, porque tá... Ah, agora já posso trocar a previsão do modo detetive, né? Ah, ó o lag maldito. Ah, droga. Droga. É, rapaz. Afinal de contas, não tô tão enferrujado assim não, hein? Você, eu não posso fazer nada por você. Ah, aparentemente, tipo, eu cheguei perto desse cara aqui, ele deu uma ameaça baixa. Ou não, ou eu tô viajando. Eu não posso pular ali pra dentro, não? Não, tá. Então, tchau. Ah, tem que trocar pro modo detetive, porque eu tenho que achar alguma coisa aqui, acredito. Ou não, eu tenho que ir embora só. Gel explosivo. Posso usar o meu gel explosivo pra atravessar. Pronto. Dizem que o crime não compensa. Eu deveria olhar os bolsos do bondoso comissário de polícia, porque estão cheios do meu dinheiro. E o que eu recebi em troca, hã? Meus próprios homens em cana? Mas não mais. Saia! Não. Esta noite, vamos fazer algumas mudanças. Vamos, né? Você já tá morto, Lobby! Vamos fazer algumas mudanças, então. Máscara negra. Eu tô... Enquanto eu tuço, porque eu tô mal, minha garganta tá arranhada, tá tipo bugada, sabe? Tá errada. Meu cérebro tá com um pouco de lag, cai em cima de algum aí. I will kill every fucking one in this motherfucking room. Cara, o outro cara tá chamando a mãe dele lá. Nossa senhora, velho. Um combo só, bicho. Nossa senhora. Eu tenho que tossir quando eu falo muito. Legal, eu tenho certeza que isso aqui é uma charada, cara. Só que não tenho charada ainda, então... Tá, calma, preciso dar uma explorada aqui pra ver se não tem nada. Tá, ali é só um vidro. Tá, não tem nada ainda. Vambora. Está enfraquecida. Se consigo chegar atrás dele, posso derrubá-lo com segurança. Atrás dele? Ah, tá. Beleza, vambora. Aham, claro. Eu tô gripado, véi. Tá, eu quero saber pra onde que eu tenho que ir. Aqui tá fechado. Aqui não tem nada não, certeza? Tá. Não, não é o gel explosivo, é bate garra. Tá, galera, o detonado do jogo vai demorar um pouco, porque tipo, eu tenho que zerar o jogo, rezerar o jogo, saber tudo sobre o jogo. Pra depois eu começar um detonado. Eu preciso realmente estudar o jogo pra eu fazer um detonado. Então não fique com muita esperança dizendo, ah, o detonado vai vir logo. Não, não vai. Vai demorar um pouco. Sempre cumpro meus compromissos com você, não? Pode ser que sim, Guilherme. Mas as coisas mudaram. Estamos recomeçando do zero. E você está fora. Do que você está falando? Eu estou fora? Depois de tudo que eu fiz por você? Não pode fazer isso.
Sou o comissário de polícia, maldição! O espetáculo acabou. Cheguei tarde demais. O comissário Lobo está morto. O Máscara Negra tem muito que responder. Eu não sigo! A gente não vai sair daqui! A gente tem que fechar um poste! Não sou mais tão jovem! Como alguém pode fazer isso? Não faço nada que vai sair da mente! Tá, onde que tá essa mira? Ah, droga, não devia ter feito isso. Onde que tá essa mira maldita? Não posso abrir isso aqui. Ah, tá ali dentro. Ou não? Que estranho. Ah, que droga, nariz. Para de escorrer. Eu tenho que ir pra onde, velho? Eu tenho que ir embora daqui. Tô indo pro lugar certo? Tô, beleza. Eu queria chegar só no mapa aberto logo, no mundo aberto. Eu falei pra você pegar o cartão de memória. Você queria ir esmagado, então eu esmaguei. Senão o que vai ser esmagado será sua cara. Yeah. Os burros, em vez de quebrar o cartão, não. Que droga, nariz, para. Ia ser mais rápido. Escada é para os fracos. Escalar. Ah, sim, tem uma escada aqui. É, falei que escada é para os fracos e acabei de usar uma. Legal, já vou enfrentar ele agora. Bacana, hein? Ai, meu Deus do céu. Minha nossa senhora. Já sei. Vem pra cá, vem pra cá. Vem, rapaz. Ah, tá, eu tenho que... Ai, eu tenho que tontear ele. Tome. Ah, não? Então tá. Minha nossa senhora, velho. Agora vai dar merda. Ah, ainda vem os carinhas ali. Legal pra caramba. Taca isso. Vai, taca, rapaz. Não! Droga! Tá, eu definitivamente vou morrer nessa luta. A gente vai te fazer não! Não! Eu não quero bater no Croc, eu quero bater nesse. Eu morri, eu disse que eu ia morrer alguma hora porque tá no difícil. Vou decorar o meu covil com a sua pele, Batman! Cara. Eu acho que não vai caber tudo, não. Tipo assim, você vai decorar um quarto de uma parede e vai acabar minha pele. Ou não, né? Tá, legal. Legal. Só quero acabar com você agora. Meu objetivo é acabar com você. Tá, já vi isso. Eu não quero ver de novo. Pelo menos já sei como é que eu faço. Toma, seu bosta. Eu não posso impedir ele de fazer aquilo ali. Eu não quero bater. Eu quero que ele taque aquilo lá e pegue nos outros. Eu acho que não vai acontecer. Droga!
Ah, já era, eu vou morrer de novo. Não! Porra, Batman, você também? Como assim? Minha nossa senhora, sai, amigo. Não! Caraca, não foi suficiente, eu não consegui fugir dele. Eu morri. Caraca. Parece que o jantar foi... Tá, isso é difícil. Tá, esse é o melhor jeito de fazer isso, acredito eu. Sai daqui, seu bicho feio! Ah, como assim, velho? Não tem como, não. É impossível escapar disso. Vem, Croc. Não, burro. Isso que eu tinha que fazer. Não! Deixa esse povo ir. Pula pra cima dele. Droga! Que saco! Cadê o bicho? Ai, meu Deus do céu! Ah! Pô, ele tá bugado, hein? Olha lá, ele tá piscando. Isso não vale, não. Olha isso, o cara tá ficando invisível. Aí eu nem vejo mais o que que eu tô batendo, o que que eu tenho que fazer aqui nesse troço. Ah, o bicho tá bugado, velho. Muito bom, Warner. Muito bom, Warner. Nossa, todo bugado. Legal pra caramba isso. Ah, tá beleza, tá beleza. Vou decorar o meu covil. Tá beleza. Ah, beleza. Tudo mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. Tudo mais ou menos. Tá, eu já sei que eu tenho que focar nele, então dessa vez vai. Desde que ele não bugue de novo. Ah, saquei! Eu tenho que... Ah, saquei, mano! Toda vez que ele pegar aquele troço... Minha nossa senhora! Sai daqui! Sai! Eu tô apertando! Eu estou apertando o fucking espaço! Isso! Sai daqui! Isso! Boa! Agora eu tenho que pegar e fazer isso aqui, ó. Aí viu, explode na cara dele. Droga, de novo? Sai daqui! Toma! Ah, droga, esqueci. Toma, seu trouxa. Aê, matei. Onde ele está indo? O único chefe de mim sou eu. Você quer dentes? Eu quero respostas. Esperar até os assassinos do Máscara Negra acabarem com você. Que assassino? Quem vencer vai ficar famoso e rico. Pelo menos sabemos que não será feio. Estou te prendendo. Hoje não.
existe nenhum Batman, hein? Voltou para passar a noite? Sim. Tá, legal. Deve esquentar a ceia de Natal? Não. A noite será longa, Alfred. Acabei de ver um crocodilo que me disse que o Máscara Negra contratou assassinos para me matar. Tá. Legal. Eu não posso correr aqui dentro. Cadê o baixo computador? Tá lá na, no escafundo. Não, cadê? Ai, meu Deus. Tá aqui, pô. Eu espero. Aí, isso. Assassinos, senhor? Mais de um? Exatamente. E ouviu isso da boca de um homem crocodilo? O nome dele é Crocodilo. E ele já está atrás das grades. Céus, tenho pena do seu companheiro de cela. Eu não. Vamos ver o que mais tem no HD da nave robô. Cada um deles recebe um destes envelopes. Eles têm que ser entregues. Esta noite. Eles são matadores de aluguel. Os melhores que existem. O Máscara Negra não está de brincadeira. Slade Wilson, o exterminador, ex-militar, cobaia de um experimento médico fracassado. Disse fracassado? Garfield Lins, vulgo vagalume, queimaduras em 90% do corpo. Sua obsessão será o seu fim. Diferente de alguém que conheço. Este é um rosto que eu não reconheço. Copperhead. Estranho. Estes relatórios se referem a um homem, não a uma mulher. 14 fugas, é? Bem, você não vai sair de... Mas que... Socorro! Floyd Lawton, vulgo pistoleiro. Parado! Aqui diz que ele é um atirador de elite. Mas como? Suspeito de vários assassinatos. Perigoso, mas impulsivo. Um valentão de rua chamado Lester Butinsky. Se autoproclama como choque. Eletrizante. Shiva. A perícia dela não tem igual. Bane, aqui, em Gotham. Por que ele aceitaria dinheiro como matador de aluguel? Esse é o diretor Joseph? Deve ser como o Máscara Negra entrou na prisão. Ele usa tortura como intimidação e entretenimento. 8 assassinos atrás da sua cabeça. O que vai fazer, então? Vou descobrir quem estava operando esta nave robô e obrigá-lo a me dizer o que sabe. Então vou encontrar o Máscara Negra e dar um fim nisso. Senhor, posso estar declarando o óbvio aqui, mas como apenas o senhor e eu sabemos a verdadeira identidade do Batman, os assassinos fracassarão em seu objetivo se o senhor apenas passar a noite em sua instalação de treinamento, como havia planejado. Eles colocarão inocentes em perigo para atrair minha atenção. Não posso correr esse risco. E pensa que é uma ideia melhor simplesmente se colocar nas miras deles? Só há uma pessoa em Gotham que pode colocar as mãos em algo assim. O Pinguim. Ele está rastreando o Máscara Negra. O próximo ponto de rota seria o encontro com os capangas do Pinguim no Jezebel Plaza. Farei com que falem. Cara, tá. Acabei de descobrir que tem 8 assassinos, mais o Pinguim. Daqui a pouco aparece o Coringa também. Vai essa merda inteira. E... né? Né? Tá. Depois eu tenho que ver isso aqui tudo direitinho. É, que eu já tô ficando com dor de cabeça. Minha dor de cabeça tá voltando, esse negócio que deu no meu ouvido no headset. Mas enfim, depois eu faço isso aqui também. Eu só quero ir pra cidade, aí eu acabo o vídeo. Tchau, Batcaverna. Tá, não vai fechar não. Isso é um elevador, não é?
Tá bom, então. Não é por aqui. Cara, olha o tamanho da fucking Batcaverna, na moral. Fica aqui em cima, maldição. Que raiva! Ah, é, console de treinamento. Tá, entendi. Eu preciso sair da Batcaverna. Quando eu sair, eu volto. Porque eu sou burro. Eu demoro pra achar a entrada. Legal, ó. Se quiser chegar ao Jezebel Plaza a tempo de encontrar os homens, deve partir em pé. É, eu sei, cara, eu sei. Ah, legal. Para facilitar suas viagens, decidi configurar pontos de alta navegação em diferentes áreas da cidade. Um dos meus destinos pré-configurados deve levá-la ao Jezebel Plaza. Interessante. Não, mas... Tudo bem, tudo bem. Como que eu vou pra lá, droga? Sendo um ponto de queda para deslocamento rápido até aquele local na cidade. Não, tudo bem, beleza. Mas eu não tô conseguindo ver os controles ali. Caraca, que saco! É aqui que eu quero vir. Pronto. Cara. Entendi. Droga, eu não vou pro mundo aberto agora? Eu não posso voltar? Então o vídeo vai ficar por aqui, tá? Porque eu não tô a fim de jogar mais, dor de cabeça voltou. Enfim. Ah, galera, então é isso aí. É, valeu aí todo mundo que assistiu, dê joinha aqui embaixo se você gostou. Favoritos, eu tô cansado de falar, tô com vontade de tossir de novo. Foi mal aí, tá gravando esse vídeo passando mal. Então é isso aí. Minha mãe tá falando que o almoço tá pronto. Porque são meio-dia, eu preciso almoçar pra poder tomar remédio. Pra ver se melhora. Tá, falou. Não fiquem muito ansiosos pelo detonado que vai ter. Eu juro pra vocês que vocês vão ter, mas vai demorar. Falou. Yeah. Eu tô gripado. Febril. Não, eu tô com febre. Tchau.